Olá, estamos começando mais uma aula e, como prometido, essa será a aula prática das aulas anteriores sobre upload. Então, nós faremos esse projeto simples, onde armazena as imagens que são enviadas no banco de dados e depois exibe na tela. Então, aqui nesse botão ao lado, onde está escrito Ver todos os produtos, você vai clicar e vai vir todos os produtos que estão cadastrados no banco, que foram enviados. Então, por exemplo, eu tenho aqui a calça. Clicando na calça, vem as fotos, vem o título, que é o produto, e a descrição do produto. O fogão, mesma coisa, três fotos. O celular. Então, vou enviar aqui rapidamente o produto como exemplo. Vou clicar nesse botão aqui. E vamos selecionar algumas fotos. Vou pegar aqui três fotos. Vou dar o título do produto, que será sofá. A descrição. E vamos clicar em enviar. Produto enviado com sucesso. Clicando em OK. Agora podemos vir em todos os produtos e já está aqui o sofá. Clicando em sofá, ele já distribuiu aqui o título, a descrição que eu enviei e as fotos que eu enviei. Certo? Então é esse o projeto que faremos, lembrando que está tudo armazenado aqui no banco de dados, nas nossas tabelas de produto e imagens. Para a gente não perder tempo com a parte front-end, eu deixei aqui na descrição um link para fazer o download, desses documentos. De toda a parte front-end, tá? A parte visual. Não tem PHP ainda, nós vamos colocar PHP nessa aula. Então você pode baixar aí a pasta Formulário Produtos, que é essa que eu estou mostrando na tela agora. Como você pode ver, o botão enviar não funciona, porque só tem HTML aqui. E eu coloquei aqui um produto, uma calça, só como exemplo. Então, essa informação está estática, os dados da calça estão todos estáticos, não está vindo do banco de dados. Nós faremos essa alteração. Junto com os arquivos, eu estou enviando também o banco de dados, mas eu vou explicar ele certinho aqui nessa aula. Então, esse é os arquivos que você vai baixar. Então, eu tenho aqui uma pasta classes vazio. Tem uma pasta imagens, que possui aqui as imagens da calça. O banco de dados em TXT. Já já vou explicar esse código. E tem três arquivos aqui. Eu vou explicar rapidamente o que está acontecendo aqui. Então, no arquivo index, nós temos aqui um formulário que está dentro de uma seção onde possui o link Ver todos os produtos, que é aquele verdinho, esse daqui, ó, do lado. Temos o formulário com o método post, o atributo enctype para fazer funcionar o envio das fotos, um título, que é esse, um label com o nome do produto, o input dele, a descrição, o campo de texto da descrição, e temos aqui o input file, que vai fazer o envio das fotos. Lembrando que o seu name precisa estar com colchetes para poder funcionar e com o atributo múltiple para enviar múltiplas fotos. E por último, um botão para enviar. Aqui em cima tem todo o CSS, você pode estar analisando depois. Agora vamos ver o arquivo produtos. Eu tenho aqui uma seção. Dentro dessa seção eu tenho uma div, uma imagem e um título. A seção, ela vai aqui do canto até mais ou menos aqui desse canto. E aí nós temos aqui o produto. Você vê que é um link porque nós temos um A que vai redirecionar para a página exibir produto.php.
Clicando no produto, vamos ter aqui os dados do produto na página Exibir Produto. Aqui vamos ter o CSS também. Então vamos abrir aqui Exibir Produto. O que que eu tenho aqui? Uma seção que vai mais ou menos daqui até aqui do lado. Você consegue enxergar isso pela linha, ó. Uma leve linha aqui embaixo. Esse é o tamanho da seção. Temos a calça jeans, que é o título, a descrição, e abaixo uma div para guardar as imagens. E dentro tem outras divs que são as caixinhas de cada imagem. Agora que você já conheceu os arquivos, vamos começar a colocar a parte back-end. Eu já escrevi aqui os comandos MySQL para o nosso banco de dados. Então eu tenho aqui um create database com o nome do banco de dados, um use com o nome do banco e tenho duas tabelas, a tabela produtos e a tabela imagens. Vamos entender aqui, vou colocar aqui embaixo, o relacionamento dessas tabelas. Então olha só, um produto, por exemplo, uma calça jeans, ele pode ter quantas imagens? Eu tenho lá uma calça, eu posso enviar apenas uma imagem? Não, né? Eu posso enviar quantas imagens eu quiser do meu produto que eu estou vendendo. Então eu posso enviar N imagens para um produto. Olhando ao contrário agora, eu tenho uma imagem. Eu tenho diversos produtos, mas eu selecionei lá uma imagem. Essa imagem, ela pode pertencer a quantos produtos? Apenas um produto, não é verdade? Eu não posso ter uma imagem que pertence a vários produtos, não. Uma imagem pertence especificamente a um produto. Então, aqui, voltando, nós temos um para um. E o que vai prevalecer para a gente fazer esse relacionamento é o N. Se você não está familiarizado com o que eu estou explicando aqui, tem uma aula aqui no canal sobre isso, que fala sobre a modelagem de dados e eu explico certinho como funcionam os relacionamentos entre as tabelas, aonde vai as chaves. Se você já sabe modelagem ou já assistiu a aula, você sabe que no relacionamento 1 para N, a chave vai para o lado N. Então, é por isso que eu coloquei a chave estrangeira na tabela imagens. Então, olha só, aqui na tabela produtos, o que que eu tenho? Tenho um campo ID produto, porque todo produto ele precisa ter um identificador, do tipo inteiro, porque é números, e vai ser autoincremento. Então, vai ser o ID 1, 2, 3, 4, 5, ele vai incrementar automaticamente. E vai ser Primary Key, chave primária. Depois eu tenho o nome do produto, que vai ser um varchar de tamanho 100, e a descrição do produto do tipo text. Então essa é a nossa tabela produtos. Aqui embaixo eu tenho a tabela imagens, que eu tenho novamente o ID da imagem, que vai ser também do tipo inteiro, vai ser auto-incrementado e tem uma chave primária. Tem um campo nome imagem que vai armazenar o título da foto. E eu coloquei varchar de 100. Só que aqui vamos alterar esse número porque eu vou encriptografar o título. Então ele vai gerar 32 caracteres. E depois eu vou concatenar com a sua extensão. Então, a extensão, por exemplo, .jpg, .png. Então, vai dar aí mais ou menos, no máximo, 40 caracteres. Então, vamos armazenar 40. E aí eu tenho o campo fkid produto do tipo inteiro, que irá armazenar o ID do produto. Então, aqui será a foreign key, né? A chave estrangeira, por isso que eu coloquei FK no começo, para poder identificar.
E aqui embaixo eu faço a referência da foreign key, a ligação das tabelas. Então eu coloquei foreign key, a coluna FK ID produto, ela referencia quem? Então references, a tabela produto, a coluna ID produto. E aí eu coloquei o onDelete cascade. Esse comando faz com que, quando eu apagar um produto da tabela produtos e ele tiver ligação com a imagem, ou seja, eu tenho um produto calça e na tabela imagem eu tenho as fotos dessa calça. Então, toda vez que eu apagar um produto, automaticamente ele vai deletar todas as imagens relacionadas a esse produto. Isso a gente faz para, ao apagar o produto, não fiquem as imagens salvas. Continuem salvas lá sem ter o produto. Então tem que ser apagado automaticamente todas as fotos quando for apagado o produto. Então é isso, vamos executar. Então pronto, já temos aqui a nossa tabela produto e tabela imagem. Agora vamos começar a mexer no código. Eu vou começar criando um novo arquivo e vou salvar ele dentro da pasta classes. Eu vou chamar de produto class.php. Então aqui vai ficar a nossa classe que vai fazer toda a manipulação com as imagens e banco de dados. Então você vai colocar a palavra class, produto, underline class. Abre chaves. Aqui o mais correto é ser a letra maiúscula por primeiro. Então eu vou salvar novamente esse arquivo para ficar certinho os dois com letra maiúscula. Então pronto, salvei aqui. Vamos começar criando o nosso construtor. Para que toda vez que for feito a instância desse objeto, dessa classe, ele se conecte com o banco de dados. Então vamos colocar aqui public function underline underline construct e por parâmetro vamos passar as informações para o banco. O DBName, que é o nome do banco, o host, o usuário e a senha. Isso aqui você já viu em outras aulas, então não é algo novo. E aí nós precisamos de um try para poder fazer a instância do PDO. Eu vou replicar aqui o catch para a gente ter dois catch. O primeiro vai ser PDO exception, onde vai executar os erros de banco de dados. Então, eu vou dar um eco dizendo erro com banco de dados e mostrar o erro. Aqui embaixo, mesma coisa, porém, ele será um erro genérico, ou seja, outra coisa. Aqui dentro do try, vamos fazer a instância do PDO. Mas, para que esse PDO fique visível a toda a classe, vamos criar a variável aqui em cima. Então, private PDO. E aí, nós podemos utilizar ele em todas as funções criadas nessa classe. Então, aqui vamos colocar this PDO. Recebe new PDO. Aqui no PDO vamos passar os parâmetros. Então vou escrever MySQL, dois pontos, DBName é igual, aí eu concateno com a variável DBName. Concatenando ainda com um ponto e vírgula. Host é igual. Host, vírgula, usuário, vírgula, senha.
Agora que já fizemos a conexão, vamos criar as outras funções. Então vamos colocar aqui public function e eu vou ter uma função chamada enviar produto. Essa função enviar produto vai fazer esse botão enviar funcionar. Então, ao clicar nele, nós vamos colher os dados do formulário e cadastrar no banco. Então, quais os parâmetros que nós precisamos passar para essa função para poder cadastrar o produto? Então, nós precisamos passar o nome, a descrição e as fotos, que será um array. Então, eu já vou preencher aqui como array para caso a pessoa não envie as fotos, nós venhamos receber um array vazio. Vamos criar mais uma função, public function, chamada buscar produtos. Essa função buscar produtos vai trazer todos os produtos para a página produtos. Então, ao clicar em ver todos os produtos, todos eles estarão aqui listados. Então, para isso que serve essa função, vai fazer um select no banco de dados. Vamos ter ainda mais uma função chamada buscar produto por ID. E aí precisamos passar o ID. Então essa função vai buscar não todos os produtos, mas apenas um produto específico. Para que ao clicar em um produto, ele vá para a página Exibir produto. E distribuo aqui todos os dados desse produto. Então eu quero apenas buscar as informações desse anúncio aqui, especificamente. Então essa função de cima é para buscar todos os produtos e a de baixo vai buscar apenas um. E além do produto, eu preciso buscar também as imagens desse produto. Então por último, eu vou criar mais uma função para buscar agora as imagens. Ela vai se chamar buscar imagens por ID. E aí passamos aqui novamente o ID do produto. E aí será distribuído nessa página as fotos do produto. Por enquanto, eu vou parar essa página. Vamos fechar ela. E vou vir aqui no index. Vamos buscar todas as informações desse formulário para poder enviar para a função enviar produto. Mas vamos parar por aqui, porque essa aula está ficando muito grande e na próxima aula a gente continua. Então espero que você tenha gostado desse início e nos vemos daqui a pouco. Até mais!